Eu sou Alexandre Razeira, sou violista e gostaria de convidá-los a conhecerem o Sistema Nacional de Orquestras, SINOS, que é uma parceria entre a FUNARTE e a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Convido a todos a acompanharem a minha série de videoaulas sobre sonoridade no site sinos.arte.br. A gente se vê por lá. Olá, eu me chamo Gabriela Queiroz, eu sou professora de violino da UFRJ e hoje eu estou aqui para fazer um convite para que vocês conheçam o projeto SINOS, um projeto do qual eu fiz parte junto com uma equipe fantástica de professores. Produzimos videoaulas, um material didático escrito que vai ser disponibilizado nas plataformas digitais. E este é um projeto da Universidade Federal do Rio de Janeiro, representada pela Escola de Música da UFRJ, e a FUNARTE, a Fundação Nacional das Artes. Então, vamos conhecer, visitem o site sinos.arte.br e também visitem as páginas nas redes sociais. Um abraço. Olá, queridos alunos! Sou o Fausto Borém, professor de contrabaixo acústico do SINOS, Sistema Nacional de Orquestras Sociais, uma parceria entre a FUNARTE e a UFRJ. Junto com o professor Éder Knapp, vamos ensinar os arcos francês e alemão em várias técnicas. E o pizzicato em vários estilos. E mesmo tocar o contrabaixo com percussão. Para saber mais, acesse o site sinos.arte.br. Olá, meus amigos, tudo bem? Meu nome é Flávio Gabriel e eu sou professor de trompete da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Gravei esse vídeo aqui para convidar vocês a conhecer o fantástico projeto SINOS, Sistema Nacional de Orquestras Sociais. O SINOS é um projeto em parceria com a FUNARTE e a Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ. Olha, eles me convidaram para gravar um curso de trompete, vai ter um curso online de trompete dentro do SINOS, então eu queria chamar vocês para passar a conhecer um pouquinho mais os SINOS. Você vai no site www.sinos.arte.br. Vejo vocês lá dentro. Um abração e até logo. Olá, meu nome é João Titon. Eu sou professor de violino na Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC. Venho aqui convidá-los para conhecer o projeto Sistema Nacional de Orquestras Sociais, SINOS, uma parceria entre a FUNARTE e a UFRJ. Meu trabalho nesse grande projeto será o de realizar com meus colegas, os professores Fernando Pereira e Marco Dan, uma série de 20 videoaulas sobre vários aspectos da técnica de tocar violino, de como praticar um instrumento, sua história, repertório e muito mais. Tudo isso nesse incrível projeto chamado SINOS. Então, agora que já deixei vocês curiosos, acesse e conheça o projeto no site sinos.arte.br e nas redes sociais. Um abraço e até lá! Olá, meu nome é Hugo Pilger, professor de violoncelo da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, UNIRIO. Convido a todos para conhecer o Sistema Nacional de Orquestras Sociais, SINOS, uma parceria entre a FUNARTE e a UFRJ. Parceria esta que promoveu uma série de videoaulas de instrumentos, regência, dentre outras. Acesse o site sinos.arte.br, bem como suas redes sociais, e conheça melhor o projeto. Olá, meu nome é João Luiz Areias, sou professor de trombone da UNIRIO e hoje convido vocês a conhecerem o projeto Espiral, que é uma das linhas de ação do Sistema Nacional de Orquestras Sociais, projeto fruto da parceria entre FUNARTE e a UFRJ. Neste projeto, apresento várias videoaulas sobre trombone, falando sobre a história do instrumento e sua família, tópicos sobre técnica, rotinas diárias e até sobre manutenção do instrumento. Acessem no site sinos.arte.br e no canal do YouTube Arte de Toda a Gente e sigam-nos pelas redes sociais. Olá a todos, meu nome é Marco Cato, sou professor de viola e violino e trabalho na Orquestra Sinfônica da UFRJ. Eu queria convidá-los para conhecer o projeto Espiral, que faz parte do SINOS, Sistema Nacional de Orquestras Sociais, através do site sinos.arte.br.
Dentro do Projeto Espiral, eu participo nas aulas de viola. E a temática da minha aula vai desde a parte histórica e evolução do instrumento até a técnica avançada, passando por exercícios básicos de postura do instrumento, golpes de arcos fundamentais com várias dicas, a técnica de mão direita, técnica de mão esquerda como vibrato, mudança de posição. Na parte de arco a gente fala sobre golpes de arcos, diversas formas de fazer o arco pular ou os golpes de arcos na corda, e também falo sobre um pouco de pizzicato e técnica avançada. Então tá lá, no sinus.at.br. Um abraço. Olá, sou Hugo Pilger, professor de violoncelo da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, Unirio. Estou aqui para convidá-los para conhecerem o Projeto Espiral, uma das linhas de ação do Sistema Nacional de Orquestras Sociais, SINUS, que é uma parceria entre a FUNARTE e a UFRJ. Tive a oportunidade de contribuir com 10 videoaulas que abordam assuntos relativos ao violoncelo. Sigam o SINUS nas redes sociais. Acessem a página sinus.arte.br, bem como o canal Arte de Toda Gente no YouTube, e desfrutem desta bela iniciativa. Um forte abraço. Olá, eu sou André Cardoso, professor da Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro e maestro da Orquestra Sinfônica da UFRJ. Eu estou aqui para convidar você para conhecer o projeto SINUS, Sistema Nacional das Orquestras Sociais. É um projeto em parceria entre a FUNARTE e a UFRJ. Acesse o site sinus.arte.br. Lá você encontrará materiais didáticos, videoaulas, partituras, todas para download, para acesso gratuito. Então, participe do projeto SINUS. Esperamos você lá.
bom sentido que não desperte o conde. Ponhamos tudo em ordem, tudo se arrume já, tudo se arrume já, tudo se arrume já. Parece a sina bater, vejamos quem será, vejamos quem será. Amigo, fala manso, terei, mais baixo ainda, terei, mais baixo, eu busco, menos bulha, anjo, antes da bulha, me tente sofrer. Se acorda com tal bulha, meu amo ralhará. Se acorda com tal bulha, meu amo ralhará. Se acorda com tal bulha, meu amo ralhará. Meu amo ralhará. Diz-me, me procuras. Fala com o secretário. Já vou servir-te aqui, eu trago já. Já vou aqui, eu trago já. Thank you.
voz, meus senhores. Estão falando demais. E se sua excelência acorda? Não tenhas medo. Toma tu sentido, que ninguém nos surpreenda. E não te has de queixar de mim. Sou um secretário honrado. E nisso me fio. Mas, senhora, como pretendes conquistar o coração do barão? A demasiada inclinação que ele tem pelo nosso sexo. E o que fez casar-se com uma plebeia? Agora que está viúvo. Pretendeis fazer-vos baronesa? Naturalmente, tornando-me sua mulher. Oh, a ideia não é má. Ele está um pouco amoado comigo por causa de uma visitinha que me fez o barão del Poggio. E anda desconfiado da minha moça de câmara. Olhem que tolices! Pois é, e ele me mandou uma nova moça de câmara insolentíssima! Oh, que temeridade! Mas para verificar se seu coração ainda bate por mim como antes, escrevi um bilhetinho pedindo uma pequeníssima, modestíssima soma de 200 peças. Otimamente! Como vês, minha intenção é... Honestíssimo! Sim, e tenho algo a dizer-vos. Se hei de tornar-me baronesa del Monte Arbore, vós sereis meu barãozinho. Está bem, pode deixar que eu cuidarei de tudo. Fortuna, esteja a meu favor. Sei que meus intentos são tão atrevidos, mas dignos de mim. As 200 peças estão prontas sem que ela saiba. Quero ver se sobra algo para mim. Janino? Janino, barão já está acordado? Sim, senhor. Aqui está a roupa que ele deseja usar essa manhã. Janino! Janino, não digas a pessoa alguma que Dona Flora veio aqui falar, me ouviu? Fique tranquilo. Eu sou um criado que se cala. Tanto melhor. O teu segredo será muito bem... pago. É raposa velha de primeira ordem. Lá vai o basculho! Que isso? Estão limpando a chaminé hoje? Não queria que a fuligem... Ah, já sei. Aqui como se faz maravilhosamente. Ora, vamos. Lá vai o basculho, meninas, lá vai. Meninas, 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 lá vai. Sou testo, sou quatro, lá, lê, lá, lá, lá. Lá, lê, lá, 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 lê, lá, lê, lá, lê, lá, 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 lê, lá, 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 lê, lá, lê, lá, lê, lá, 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 lê, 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 lá, lá, lá. Diabos! Quase ia me precipitando! Oh, que belíssima casa, ora vejam! Eu julgava ter caído na cozinha. Enganou-se o cano da chaminé! Melhor, melhor! Oh, que belo traste! Ora vejam! De que servirá ele? Parece-me que é para se assentar. bravo! Ai, que macio! Ai, como afunda!
Todos estão dormindo. E o pobre basculho, cheio de trabalho e suor. Um espelho! Deixe-se me ver um pouco. Eu sou horrendo, na verdade, por diante e por detrás. As raparigas, com razão, não me querem. Mas quem embaraça de me alimpar um pouco com essa toalha? Oh, isso é tão lindo! Como um homem ficará galante com todas essas coisas? Oh, e como me cobre todo! Oh, parece que tomaram minhas medidas! Ai, que bela coisa é ser varão! Ah, porém, o mais belo que eu me pareço com ele agora. Oh, acalme-se, Dom Peroto, acalme-se, Dom Peroto. Isso não é caso de forca. Mas se te pilharem, fugirei pela chaminé. Ótimamente, vamos a isso. Graça que brilho, só uma pintura, só uma, só uma, só uma pintura. Mais bela figura, mais linda não há. Sou mesmo um cupido. Mesmo um cupido. La le la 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 le la le la le la lai. La le la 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 le la le la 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 lai. La le la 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 le la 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 le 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 la la la. Meninas, meninas, correi com presteza. Verei gentileza que vos passará. Sou mesmo um cupido. Mesmo um cupido. La le la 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 le la le la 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 le la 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 le la le la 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 le la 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 le la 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 le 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 la la la. Que tal? Quem não dirá que em toda a minha vida fui senão um barão? Ah, mas que vejo! Uma porta aberta. Entremos pouco a pouco. Bem tolo seria eu se não satisfizesse a minha curiosidade. Serenas, rosa os dias, melhor a melhor. Mas quem tem em seu peito embebido
o terrível farpão do Deus cego. Em vão quer alegria e sossego, tem de todo perdido sabor, tem de todo perdido sabor, tem de todo perdido sabor. Serenas, rosa os dias, melhor a melhor, venturoso rosa os dias, melhor a melhor, venturoso rosa os dias, melhor a melhor, melhor a melhor, melhor a melhor, rosa os dias, melhor a melhor, rosa os dias, melhor a melhor. Mil inquietações, mil suspeitas, mulheres, ah, mulheres, eu não tenho pregado o olho. Aquele barão del pódio, já fiz despedir a moça da câmara, mas ainda não tive tempo para instruir a nova. Porém, hoje, que susto que tive, foi fortuna não ser visto. Mas de que demônio de raça será este? Pudesse eu, um só instante, desfazer-me da grandeza que me cerca. Oh, pudesse eu também fazer o mesmo. Mas o que vejo eu? Como isto veio parar aqui? Está a admirar, parece que encontrou um tesouro. Ah, já sei, pobre do basculho, em que confusão não hás de ficar. Por quê? Disfarçado assim, quem poderá me conhecer? Eu. Vamos depressa à casa de Dona Flora para observá-la e sondar tudo o que acontece. Na verdade, eu fico furioso quando alguém tenta roubar os meus uniformes. Ainda bem que tenho as chaves da escada oculta. Oh, quem diria que me tremem as pernas? É efeito de roupas novas. Parto, sim, mas que, mas que fico, ai, ai, sim, não. Depois irei, sim, sim, depois irei. Nessa empresa, amor, me guia. Anda, amor, fazer que havia. Tu me ampare, me aconselha. Tu me leva pela orelha. Tu me ampare, me aconselha. Sim, eu não posso viver. Pode, não posso viver. Tu me leva pela orelha, se não podes resolver. Que eu não posso, se não posso, se não posso resolver. Que eu não posso, se não posso, se não posso resolver. Às vezes eu quero, às vezes eu quero, às vezes eu quero. Parto, sim, mas que... Ai, ai, sim, não, sim, não. Vou-me depois. Depois irei, sim, sim, depois irei. Nessa empresa, amor, me guia.
quando amor fazer que havia. Tu me ampare e me aconselha. Tu me leva pela orelha. Tu me ampare e me aconselha. Que eu não, não posso viver. Pode. Não posso viver. Tu me leva pelas orelhas e não pode resolver. Que eu não posso. Se não pode, se não pode resolver. Excelentíssimo! Se sentir alguma bulha, é o basculho? Ai de mim, serei descoberto! Que te leve o diabo? Como tu estás aqui? Quem te deu esse direito, insolente? Ora! E ainda limpou as mãos nessa toalha, insolente! Ele não me conhece, disfarcemos. Ilustríssimo! Ilustríssimo é o seu! Vamos, saia já daqui! Não precisamos de mais ladrões nessa casa. Já há bastante sem contar contigo. Sem contar com ele. Mas... Mas ainda se atreve a falar comigo? Querem safanões? Está em maiores apertos do que eu. Daqui a pouco minha raiva saltará contra ele. Vamos, saia já daqui. Vamos, não tenho tempo a perder. Eu hei de ficar nessa casa de loucos. Não sou tão pateta. Depressa, fugimos de tudo. Então? O funcionário. Que vejo? Meu amo já vestido. E ele mesmo pôs a cabeleira. Ele pensa que eu sou seu amo. Bom, vamos ao chocolate e a chamar Dom Fábio. Que bela comédia! Já que a roupa é o bastante e o barão não retornará tão cedo, quero me divertir um pouco me passando por barão por alguns minutos. Aqui está o chocolate para Vossa Excelência. O chocolate para Minha Excelência. Bravo, começamos bem. Porém, falemos como barão. Barão? Barão. Para que a voz não me entregue. Oh. Hoje está taciturno. Malditas essas questões do amor. Mas ele não para de me olhar. Vou ordenar que saia. Blá. Achocolatadíssimo! Digno de um barão basculho. Bebamos depressa. Asno, por que não avisou que está quente? Oh, e este outro?
Água? Servir água a um barão? Ao menos se fosse uma cachaça de Minas. Excelentíssimo! Aqui está Dom Fábio. Ai, que a cidade inteira quererá visitar-me hoje. Devo mandá-lo entrar? E se ele percebe quem sou? Excelentíssimo, eu vim atender às suas ordens. As minhas ordens? Delo é meu funcionário. Aqui estão as 200 peças que Vossa Excelência, pela sua bondade, lhe prometeu à Dona Flora. 200 peças a uma mulher? E eu recebo 25 réis para limpar a chaminé. Oh. Aqui está o dinheiro. Isso tem cheiro muito mais agradável que aquele chocolate quente. Certamente uma boa parte será minha. Estou contentíssimo. Vossa Excelência ainda terá dor de dentes? Oh! Na verdade, me compadeço. É uma dor terrível. Oh, oh. Para evitar que algum barão às vezes... Pobre das minhas peças! Põe-se pelos ares o meu bocado! Dessa vez me dei bem. Excelentíssimo! O velho Dom Fabrício, mestre de Vossa Excelência. Se Vossa Excelência soubesse o estado em que ele se encontra... Podemos dar-lhe a mão. Desde que faliu seu banqueiro, o velho está na miséria. Oh, isso parece ser sério. O que faria o outro barão se estivesse aqui? Já sei! Quê? Todo esse dinheiro a Dom Fabrício? Então pedirei que ele mesmo venha agradecer-vos pessoalmente. Que humildade. Então direi a ele para vir outro dia, porque o senhor tem uma dor de dentes que não lhe permite falar. A minha dor de dente! Eu não me arrependo do que fiz. Tirei aquele da miséria e agora cuidemos para tirar a nossa também. Excelentíssimo! Mas que inferno! Aqui está a criada de Dona Flora, as ordens de Vossa Excelência. Como está o senhor do seu... defluxo dos dentes? Aflige-se a ponto de não conseguir dizer uma palavra? Já sei, contatarei aquele famoso dentista, porque desse jeito ninguém aguenta. Vamos, entre. Faz meu peito bombear.
pensa, me consola, faz meu peito palpitar. Um pouco mais. Quanto daria eu se ele, olhando para mim, me julgasse mais bela do que me ama? Pode ser que olhe para mim. Porém, disfarcemos para que ela não perceba essa minha cara proibida. Excelentíssimo! Será justo. Vossa Excelência me faz muito honra. Oh! Como está constipado? Além do que, ele tem umas mãos muito grosseiras para um barão. Que bela coisa é ser barão! Barão, queira ter a bondade de ouvir-me. Ele seguramente se namora de mim. Oh! Sai, sai. Queria, pois, dizer-vos que eu não tenho gênio como outras. Quando vejo certas coisas, não levo a paciência. Que os homens de bem, isto não é por dizer, tenho um gênio. Oh, sai, sai. Sabei, senhor, que eu teria um grande escrúpulo em consentir por mais tempo que fosses enganado por pessoas que vós estimais e honrais muito mais do que elas merecem. Sim, excelentíssimo. Nas poucas horas em que estive com Dona Flora, pude perceber que tendes em vosso serviço um homem que o rouba. Mas rogo-vos, pelo amor de Deus, que a minha ama... Dizei! Dizei! Como está encatarroado? Sim, a minha ama Dona Flora, de acordo com aquele maroto... Desculpa a expressão. Esta não é nova para mim. Sim, com aquele maroto Dom Fábio, faz e acontece. Que vos parece? Na verdade, desconheço o varão. Ontem à noite, quando fui pela primeira vez à casa de minha ama, nem sequer olhou para mim. E agora... Minha... Cara! Ah, que essa tosse certamente é emprestada. Não há dúvida, fui eu que lhe emprestei, pois ele não tem ânimo de declarar-se. Mas eu o farei falar. Sai, sai. Senhor, os céus que tendes, que nada me dizeis. Não me pegueis, não me pegueis. Que a tua se crê será sim, que a tua se crê será. Diz o toicinho a gata. Tomei-me muito embora, tomei-me, mas se lhe falo agora, conhece, vai se já sim, conhece, vai se já sim, conhece, vai se já. Dizei, não bate o peito, não me pegueis, que a tosse crescerá. Que calma, céus, que calma, que enorme a tempestade. Que calma, ó céus, que calma, pienoto atento está. O meu está caído, e salta cá e lá. Ó cara, ó caro, a mão, ahá, tu queres, que é, a cola. Sim, sim. Não vou criar. Prudência,
la prudenza, chiedo la prudenza, non ci andrò a spiegar. Prudenza, prudenza, chiedo, però tu non ci andrò a spiegar. Prudenza, prudenza, però tu non ci andrò a spiegar. Vecina, la via, vecina, la via, la via. Retirai-vos. Retirar-me? Mas a esposa não há de estar com o marido? Quem o proíbe? Sabereis, comereis, arrotareis, que sejais. Por favor, espere aqui fora. Retirai-vos. Excelentíssimo! Dona Flora pede que lhe permitas. Fazei-a entrar. Espere lá fora, espere depois. Mas não entendo. Eu não me demoro. Mas a coisa está feita e não pode ser desfeita. Que pataquada é essa? Ai, dessa vez o barão chega. Excelentíssimo! Ele não me olha. Terá descoberto tudo? Não, não, não é isso. Ele tem uma dor de dentes cruelíssima. Fique tranquila e tudo sairá bem. Excelentíssimo! Também não desgosto desta. Estarás tão bravo comigo que não mereço nem uma vista dos teus olhos. Com um rapazinho.
que náusea! Um rapazinho! Que gosto! Eu me livro dela com outro anel. Oh! Flora não está em casa e aquele maroto do meu secretário, pobres trapos, como te agradeço e em que embaraço não estará agora o teu dono. O senhor nem imagina. O que vejo? Meu amo despido? Não entendo nada. Excelentíssimo, o que o senhor deseja? Chama Dom Fábio e traga minha cabeleira. A cabeleira? Sim, a cabeleira, seu tolo! A roupa nova! A roupa? Outra novidade? A roupa nova é... Não sei se o alfaiate a trouxe. É preciso confundi-lo. Pois bem, então traga a roupa velha! Pobre do meu amo! Depressa, depressa! Deu-lhe volta aos miolos. Este me causa grande desconfiança. Estou cercado de velhacos. Excelentíssimo, aqui está a roupa para Vossa Excelência. Oh, já não há o que duvidar. Estes são os sinais infalíveis da loucura. Mas intento tirar daqui um ótimo partido. Convém mostrar-me um pouco tranquilo. Ele se aquieta. Aqui estou, excelentíssimo. Oh, diga-me, senhor Dom Fábio, ao meu amo. Amo? A mim? O vosso criado, excelentíssimo. O que fizeste das 200 peças que ontem à noite te pedi? Aqui as trouxe esta manhã. Aqui? Sim. Excelentíssimo. O chocolate! O chocolate! O chocolate, seu tolo! Não queres que eu almoce? Mas se o senhor já tomou? Eu? Sim, aqui estão as xícaras e a bandeja. Mas que mentira é essa? Sim, excelentíssimo. E veio Dom Fábio com as 200 peças. E Dom Fabrício entrega esse bilhete, etc, sim, etc. Sim, eu lembro de Dom Fabrício e hei de ajudá-lo, mas não agora. Mas se Vossa Excelência já o socorreu com o mimo das 200 peças, que em seu nome lhe entreguei esta manhã. Em meu nome? Sim. Não, no meu nome. 200 peças. Sim, excelentíssimo. Esta manhã. Esta manhã. Vou matar vocês. Não, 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 não. Antes, por favor, leia este bilhete. Deixe-me ver. Aqui diz, excelentíssimo senhor,
as 200 peças que com tanta generosidade... Onde eu bati com a cabeça, aqui diz 200, ai de mim! Dessa vez ele endoidece de vez. Mas eu me sinto bem. Ah, se quisesse fazer o que pratica um bom criado. Os meus anéis. Onde estão os meus anéis? Vossa Excelência os deu. Velhacos, velhacos, desgraçados de vós. Depressa com os meus anéis. Depressa com os meus anéis. E tudo por quê? É por causa de... uma mulher? Devo eu desfazer-me do belo sexo? Certamente que não. Eu não sei viver sem amar. Excelentíssimo! Aqui está a velhaca que te furtou um anel. Pobre de nossa mulher. E tiveste a ousadia de furtar? Ah, meu rico. O primeiro furto... vosso fizeste. Eu? Sim, furtando meu coração. Encontrei uma tola. Ela bem conhece o meu fraco e tenta, mas não consegue nada. Ai, este meu coração. Eu vos rogo, não este o tempo. Outra tola. Desgraçado de mim. Por que fugis de mim? Por que vos retirais? Eu bem vos disse, mas vós não quisestes crer. Mas onde eu bati com a cabeça? A mais vós, mulheres, ou que diabos sois? Quem vos deu este anel? Quem me deu este anel? Fui eu. E quem vos prometeu ser vosso esposo? Quem me prometeu? Ora, fui eu também. Há uma hora saí de vossa casa. Nada, nada. Uma hora que falaste comigo. Está bem, há meia hora? Nada, nada. Há meia hora falaste comigo. E foi então que as 200 peças... Ai, de mim, mas que casa de doidos. Somente eu posso explicar o enigma. Eu não sei em que mundo estou. Vamos, vamos. Não quero perder a ocasião. Vamos, vamos. Mas esta não há de levar a melhor. Falar-me atrevo. Falai-me.
a nem falar me atrevo. Dizei! Estúpido, estúpido, chá. Amável barãozinho, barãozinho, barãozinho. Aqui debaixo está o pobre Pieroto, o pobre Pieroto. E mais aqui não há, e mais aqui não há. Pensando mudo e túrbido, jamais resolverá. Eu sinto um gelo frio, começo sim e começo. Jamais resolverá. Eu sinto um gelo frio. Começo a palpitar. Começo assim, começo. Jamais resolverá. Eu sinto um gelo frio. Começo a palpitar. Começo assim, começo. Jamais resolverá. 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 Vejamos quem é louco. Falai comigo um pouco, contai o que ouvi, vai. Eu digo já. Ameaça o meu morgado,
Aqueroto desgraçado, não te sei remediar. A harmonia vai crescendo, a harmonia vai crescendo. Ó estrelas, basta, basta, com tão bárbaro penar. Já vejo um braço assado que ameaça o meu bordado. A peroco desgraçado, não te sei remediar. Ó estrelas, basta, basta, um tão bárbaro penar. Parecem certas. A primeira é que algum dos meus criados enganou aquelas mulheres. A segunda, as 200 peças. Pensemos numa solução. Ai, se eu pudesse falar. Bravo, senhor dentista. É um dente que o atormenta e é preciso tirá-lo. Claro, claro. Excelência, o barão de Mochobori, a quem tem honra... Quem diabo sois vós? É impossível que Vossa Excelência não tenha ouvido falar no grande balsâmico siciliano, dentista de profissão, tão cheio de honra, fama, atestação... Deixemos os títulos, o que queres? É que veio arrancar um dente que doía a mim. Eu vim dar a Vossa Excelência um alívio ao seu mal. Ora, faça-me um favor, antes de dizer, que mal? Essa é boa, Vossa Excelência tem na boca e não pode ignorá-lo. Pior. Ei, menino, tá zombando de mim? Não, não, não é isso. Ele tá com muita dor e isso tá afetando ele. Está bem. Mas Vossa Excelência não pode estar esquecido de que toda esta manhã teve uma dor de dentes horrível. E por isso eu fui chamado para lhe fazer a operação. Operação em mim? Sim. Senhor dentista, eu tenho os dentes mais sãos que os vossos e jamais tive dor de dentes na minha vida. Mas todos os doentes assim são. Apenas essa dor logo que esquece a moléstia. Desculpe-me, Vossa Excelência. Mostre-me o dente. Veja de que está em boas mãos. É? Não há pessoa alguma da corte a quem não tenha metido a mão na boca. E olhe, todos são excelentes. Basta, senhor doutor. Vejamos. É dente canino? É incisivo? É dente queixal que o atormenta? E qual dos queixos é? A de cima, a de baixo, a de antes, a de trás. Que atrevimento! Vá embora, eu! Tenha paciência! Vai precisar de muita. Abra a boca. Se for preciso chumá-lo, o chumaremos. Se for preciso arrancar o dente, o arrancaremos. Aqui, nem se há de ver o pé. Dessa vez é um canal. De forma alguma. Vamos, excelentíssimo. Deixa eu tirar. Tu também. Vamos a ele. Basmo. Quem me socorre? Quem me socorre? Quem és tu e de onde vieste? Debaixo daquela mesa. Daquela mesa e com essas roupas? Fala, maroto. Senhor, eu sou um doido, um tal ou qual imundo, e veio a pouco mundo, e logo sairei, e logo, e logo, e logo sairei, e logo, e logo, e logo sairei.
Dali, perdoe-me. Errei, vivi perdido. Tirasse o meu vestido. A culpa quem terá? A culpa quem terá? Oh, oh, sim, será meu amo. L'aposto, não creio que meu rosto, senhor, vos pareçais, senhor, vos pareçais. Eu comecei brincando, brincando, sim, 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 mas eu não torno mais. As moças se esbaixei sem lhe mostrar a cara, bebi o chocolate que mais havia jara. Sim, ou mais, sim, mas eu não torno mais. Haha, me aproveito, amigo, diz-me mais. Senhor, eu tenho os anéis, as dobras eu mandei a Dom Fabrício. Tu, Senhor, misericórdia, eu o que fiz não sei. E sempre abaixo acima, fechado com os ratos, tirei os gatos fora. Tu mesmo apostarei, ficavas insensato, ficavas insensato, sim, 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 mas eu não torno mais. Caí, errei, bom proveito, bebi, mas me duro, mandei, vai acontecer. Acima, abaixo, abaixo, acima, acima, abaixo, abaixo, acima, acima, abaixo, abaixo, abaixo. Te perdoo, te perdoo, te perdoo, te perdoo. Aceito, aceito, aceito. Mas eu não torno mais. As dobras, Adolfo Fabrício, os anéis, entendo. As moças, o chocolate, bom proveito, vestido. Acima, abaixo, abaixo, acima, acima, abaixo, abaixo, acima, acima, abaixo, abaixo, abaixo. Te perdoo, te perdoo, te perdoo, te perdoo. Aceito, aceito, aceito. Mas eu não torno mais. Não, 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 não torno mais. É que logo tive o susto do diabo. O Basculho! Vem cá, Basculho! Senhor Excelentíssimo! Pois tu presenciaste tudo. Tudo viste e ouviste? Sim. E por isso quase me arrancaram a cabeça. Ah, eu deveria ter te advertido. Ah, mas as minhas preocupações amorosas têm me estragado o cérebro. Senhor, devolva minhas coisas que eu vou-me embora. Não, não, não. A ideia é ótima. Escute, continue se passando de barão. Sei que meu secretário é um velhaco e Dona Flora tem segundas intenções. Quero investigar essas coisas e tu deves me ajudar. Ainda mais confusão? Serve-me que has de ficar contente. Eu me retiro para aquele gabinete e tu continuas a farsa. Bata com os pés. E virei te livrar de qualquer problema. Adeus. Servo de Vossa Excelência. Obrigado ao senhor barão. Caso está embrulhado, caso está.
já, a poder quero ambas já, ambas já, ambas já. Ah, papai, explica aí. Persegue-me, batamos. Tanta fúria, tanta raiva. Não ouvo, repetiremos. Repetiremos! Ah, cruel, sentir reverses! Ah, cruel, sentir reverses! Ai, tadinhas, em terceiro, baixo horremos, vamos já! Oração! Oi, tadinhas, coitadinhas! Oração! Oi, tadinhas, em terceiro! Coitadinhas, coitadinhas. Ai, as costelas, ai, ai, as costelas. Por
branco, branco. Não há o que perder tempo, não há o que perder tempo. Vamos atarmos lá, vamos atarmos lá. Lá vem quem lá procura, e tosquiado irá, e tosquiado irá, e tosquiado irá. Depressa, depressa, ânimos todos. Depressa, ânimo. Depressa, depressa. A salva, a salva, a salva, a salva já. Tendemos. Que vejo. Esta sim costumida, esta sim costumida. Que noite lhe serão, que noite será servida. Qual de nós está mais louco? Confusão maior não há. Esta cena que a vena, esta sim costumida, esta sim costumida. Onde nós está mais louco? Será confusão maior não há. Será esta cena que a vena, esta sim costumida, esta cena que a vena. Esta sim costumida, esta sim costumida, esta sim costumida. Aquele insolente punir sabe lei, punir, punir, punir sabe lei. Mas ouça, senhor, não quero, não posso. Mas ouça, senhor, não quero, não posso. Perdi a cabeça, janela, não sei. Perdi a cabeça, janela, não sei. Gentil bravarino, toda perfeição, teu coração contente para encontrar. Casai-vos, casai-vos. O dom te eu darei, o dom te eu darei. Baronesa. Só teu eu serei. A agulha começa, eu sinto uma dor, e já na cabeça batendo me está. Tô. Tu já na cabeça.
já na cabeça batendo está. Que já na cabeça batendo está. Tutum, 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 tutum.